Europa num minuto. Europa Direto dos Açores. A Comissão Europeia anunciou os resultados do convite à apresentação de candidaturas de 2022 para a iniciativa Universidades Europeias. Com um orçamento de 272 milhões de euros do programa Erasmus+, 16 universidades europeias continuarão a beneficiar do apoio e 4 novas alianças poderão iniciar a sua cooperação. Juntamente com as 24 alianças selecionadas em 2020, 44 universidades europeias no total reúnem atualmente 340 instituições de ensino superior situadas em capitais e regiões remotas de 31 países. As universidades europeias são alianças de instituições de ensino superior de toda a Europa que cooperam em matéria de educação, investigação e inovação em benefício dos estudantes, dos professores e da sociedade. Cada aliança recebe um orçamento de até 14,4 milhões de euros do Erasmus+, para um período de 4 anos. Dúvidas sobre a Europa? Ligue 008-0067-891011.